chamo-me Marta, venho de Samora Correia. Gostei desta experiência, ainda não tinha vindo a este tipo de terreno, o que me deu mais confiança e me disse mais qualquer coisa. Olá, chamo-me Carlos, venho de Lisboa. Nunca é tarde, é a minha primeira vez. Realmente gostei, recomendo. Sou Salvador, tenho 14 anos, venho de Lisboa e acho que esta experiência foi fantástica e vou voltar a repetir várias vezes. Então, olá, boa tarde, eu sou Pedro Luzindro, venho de Lisboa. Foi a primeira vez que andei, fiz off-road na vida e tenho pena de não ter feito mais cedo. É uma experiência muito interessante, os percursos são incríveis, motos, há uma grande variedade, podem experimentar modelos diferentes, cilindradas diferentes, há fatores também de cores diferentes e pesos e mais coisas. E acho que é isso, acho que, pá, não podia, agora se calhar há um problema com o policiamento. Obrigadinho.